Galera, bem-vindos a um vídeo aqui no meu canal que vai mudar. E então, o vídeo vai ser hoje de que eu vou mudar o conteúdo do meu canal pra isso aqui, né? E são exatamente 1h38 da manhã, pelo que eu tô vendo no meu celular, já que eu gravo pelo celular. E isso, ai, tá tarde pra caramba e eu tenho escola amanhã. É, eu vou. Penso que eu vou ver uns tutoriais por aqui. O vídeo que era pra ser hoje era pra eu me fingir de menina no Amino. Eu ia me fingir de menina no Amino. E eu sou inspirado no Goulart. Inspirado no Goulart no azul, mano. O azul é muito bom. Que nem tanto quanto o Goulart. Eu acho eles legais. Um conteúdo legal e cativante, mano. Isso é muito legal. Eu amo isso neles, né? Sim. Então, vamos continuar depois da intro. Oh yeah! Mas sim, gente, tá começando bem. Yeah, basicamente, aqui. Olha isso. Oi, comigo. É de você. Fala que tem uma se você. Não pode. Meu Deus. Seguinte, galera. Que porra é essa, mano? Bicho de fora RPG, o Avisec console cada dia mais. Meu Deus. Meu Deus, cara. Preciso de uma marina morada, gente. Papo de manhã, cara. Um vídeo fica por aqui, uns 5 minutos de falas aí. Eu acho que pra gravar esse vídeo, ficou assim. De tanto me pedir as bolsas, pelo que tem brotando assim, sabe? Mas é isso. Obrigado por assistir aqui. Falou, gente, falou. Vamos assistir.